Pois é, a única coisa que está a acontecer aqui são mesmo as sirenes, os avisos luminosos da Polícia Municipal, o trânsito, o que é que está a fazer ali a guarda. E é, arma tem acelera, arma. Que alguém a passar aqui embaixo é um bocadinho mais depressa. Estando para ano, ai meu Deus! Vai piorando. Alguém ali no prédio ao lado a tirar fotografias com o flash. Deve estar cá com uma sorte. A esta distância com o flash, as fotos não vão mostrar absolutamente nada, nadinha. O flash só está a fechar o obturador. E dessa maneira as fotos vão ficar incrivelmente escuras. Nada, não se vai ver, não vai ver absolutamente nada, nadinha. E pronto, e continuamos. Aqui uns transmalhados, aqui vem aqui para este lado. Não sei fazer bem o quê. Vamos brincar um bocadinho com eles. Eu vou buscar ali a lanterna e vou. Eu acho que sei o que é que eles estão a fazer. Vou mostrar. Não aguentar. Pobres coitados não aguentam um bocadinho de cerveja. As suas bexiguinhas não são capazes de aguentar muita cerveja. Eu vou brincar com isso. Vou buscar a lanterna. Thank you.
Incrível, eu com a minha lanterna consigo pôr mais luz neste pessoal do que a própria iluminação deles. E é uma lanterna perfeitamente normal. Não sei se conseguem ver. Conseguem ver ali o rastro, não é? Até vou chatear a polícia, quer ver? Onde é que anda o arrumador, por falar nisso? Ajudar o pessoal a orientar-se. Um cão ali. Temos aqui outro perdido. O que é que se passa contigo, pá? Aqui um também está aqui com. Eu vou eliminá-lo. Não sei se conseguem ver com as luzes. Estou com o foco apontado a ele. Já volta para o resto do pessoal. No secrets. Ha! Se vem para a frente da minha casa fazer o que quer que seja, tem direito a ser expostos. Expostos. Ali uns fantasmas de última hora. Ainda assim, continuo sem perceber, porque é que a semana de enterro está neto tão cedo?
Ainda estamos em abril e já está. Geralmente era em maio, já nem me lembro bem, mas acho que era mais perto do 12 de maio, do feriado municipal, do que provavelmente da Feira de Março, não é? E daí já não sei. Um exemplo de como isto está pior de ano para ano. Até agora, os carros alegóricos, ou além de todas as fantasias que construíam e que vinham, tipo quase um carnaval, tinham também animação com música, com. Bem, com música. Agora vejam o que é que nos calha na sorte. Um chasse velho está agora a passar, que não sei se conseguem ver na imagem, mas que a única coisa que faz é acelerar a fundo e fazer uns ráteres, largar uns ráteres, como se fosse uma grande coisa. É um carro construído lá na universidade, espero bem que não seja engenharia mecânica, não é? Que eles já foram massacrados esta semana que chega. Quem acompanha o Facebook e a universidade sabe o que é que eu estou a falar. Que é a combinação perfeita, não é? Cerveja, monóxido de carbono do escape. Oh meu Deus! Um dizia o outro. Ah, no meio há aqui um carro moderno, acho que está perdido, não é por nada, mas decidiu a hora errada para sair da garagem, ou para de onde quer que esteja, que estivesse, perdão. E vai continuar no meio do... Hã? Tens a certeza? Ok. Então é assim, primeiro vieram os carros completamente silenciosos, já à tarde, já perto daqui das 11, agora é 1 da manhã, muito, falta para aí uns 5 minutos, nem tanto, para uma. A mim não me incomoda porque, apesar da noite passada não ter dormido quase nada, mas como não tenho hora para me levantar, se me deitar mais tarde também não há grande problema. Agora, as pessoas que vivem aqui à volta e já estou a ver muitos apartamentos às escuras, não devem apreciar que os carros com música apareçam agora à 1 da manhã, não é? Isto é o centro da cidade para todos os efeitos, não é? Eu tenho janelas duplas com os stores a descer no meio das janelas. Cortam todo o barulho, mas se puxarem pela música, ainda ouço, não é?
Por acaso agora até nem está muito alta, há bocado estava bem mais alta. Agora nem dá para ver, praticamente metade está a tocar. Com as portas fechadas, não devo de ouvir grande coisa dentro de casa. Eu sei que antes, ao jantar, e que o pessoal, enquanto acaba o jantar e não acaba, acaba por ser sempre por volta das, sei lá, 10 horas, não há necessidade nenhuma. Às 9 já é uma hora perfeitamente aceitável. Mas daí a saírem às 11 horas o desfile, não há necessidade nenhuma. Acho que este deve ser um dos únicos lugares em que há desfile a estas horas da manhã. Ah, mas já eu, são os últimos carros, já estou a ver ali o carro da polícia e a limpeza atrás. Quer dizer, o carro mais barulhento é o último, ou o penúltimo, está bem. Que bela organização, não é? Em vez de terem mandado estes gajos logo no princípio, não, deixam-nos para o fim. Mas já alguém lhes deve ter dito alguma coisa, porque eles baixaram, há bocado a música estava muito mais alta, e entretanto baixaram o som consideravelmente. Agora praticamente é só para eles lá, há bocado estavam a partilhar com toda a gente aqui à volta, não é? Será que isto era assim tão sem nexo nos tempos em que nós próprios andávamos ali no meio? Eu espero bem que tivesse mais sentido que isto, porque... E o que eu estou a ver lá ao fundo, ambulâncias, é que não está com nada. Ainda agora passou aqui uma ambulância do INEM. Isso é que não convém nada. E agora já não se nota tanto, mas há bocadinho estava aqui um cheiro a cerveja no ar que eu não vos conto nem vos digo. Também foi uma não foi a melhor altura para trazerem uma caravana para aqui. Estou a ver ali alguém que está a aproveitar e a utilizar a caravana para fazer as suas necessidades líquidas. Encontrar caravanas escondidas na caravana. Oh man! Uma rapariga também. Puxar agora a saia para cima. Está bem. Está escuro, não dá para ver. Nem vou filmar. Mas que dava para ver daqui, dava. Esta é a melhor parte do desfile, é o carro da polícia atrás e o da limpeza, o pessoal da limpeza logo a fazer tudo. Acho que este dos vidros e da reciclagem não tem nada a ver agora com isto. Vá pessoal, toca lá. Fui ali naquela caravana que agora está iluminada, vou aproveitar para mostrar. E agora está a passar aqui embaixo o caminhão da reciclagem, dos vidros e dos papéis, dos plásticos.
E é isso, não há nada para ver. Ok, agora já passa da 1 da manhã. E no entanto, está ali a polícia, na boa, não se faz nada. A polícia está ali.